Fala, família! Família, no motor aqui da minha moto tava um barulho estranho, entendeu? Um barulho chato. E graças a Deus esse barulho já foi resolvido aí. E eu vou estar deixando agora esse barulho para vocês escutarem aí. E eu quero ver de vocês aí quem é que vai acertar que barulho é esse. Eu quero que vocês deixem no comentário aí que barulho é esse. E isso vai servir também para vocês. Se a sua moto também tiver com esse barulho, você já vai saber que barulho é que tá na sua moto, viu? Eu vou estar deixando aí no o barulho para vocês escutarem aí. Eu quero que vocês deixem no comentário. Eu quero ver quem é que vai acertar aí, viu? Desde já eu peço que se vocês gostarem aí, vocês deixem um like. E para vocês que ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí. Vou estar deixando um barulho para vocês aí. Pronto, família, vocês já escutaram o barulho. Agora eu quero que vocês deixem aí nos comentários aí que barulho é esse aí. Esse aí foi mais um vídeo aí, espero que vocês tenham gostado. Fica todos com Deus. Fui! Tchau, tchau.